um tempinho maior ali, né, de preparação que vocês tiveram para esse jogo, já aqui na Capitão Sergipano para esse jogo, preparação concluída. Fala aí, como é que você acha que vai ser esse jogo? A gente pôde fazer uma grande semana de trabalho com o professor e pôde passar algumas coisas que a gente possa utilizar nesse jogo. A gente sabe que vai ser uma partida muito difícil diante do Confiança em casa, mas a gente vem fazendo grandes partidas, a gente espera repetir o desempenho e, consequentemente, buscar os três pontos. Vocês vão jogar já sabendo de tudo que aconteceu na rodada, né? Uma vitória pode deixar vocês ali na segunda colocação importante. Como é que você vê essa situação? É melhor ou pior sabendo os resultados? Todo mundo sabe que a Série B é muito competitiva, né? É muito igual, os jogos são muito parecidos. A tabela tá muito parelha. Qualquer vitória, a gente buscando esses três pontos amanhã, a gente pode alcançar ali a vice-liderança. Mas sabemos que será um jogo muito difícil. Mas estamos preparados e concentrados para fazer uma boa partida. Valeu!